Esse vídeo, pessoal, é um beijo de agradecimento a essa mulher maravilhosa, fantástica, que foi e continua sendo Rosa Grena Clias. Acabamos de comemorar 90 anos de Rosa Clias, com muita emoção. Por quê? Porque desde o lançamento do seu livro, O Livro da Rosa, em fevereiro de 2020, logo depois começou a pandemia e eu não a vi mais. E aí, dias atrás, recebi um telefone do Paulo Clias, seu filho, me convidando a comemorar essa data preciosa. Fiquei muito feliz. Rosa foi muito importante para mim pessoalmente. Ela me ajudou muito em momentos complicados da minha vida pessoal e profissional. Abriu para todo mundo uma grande porta profissional. Vejo Rosa como um navio quebra-gelo, né, que vai ali abrindo caminho e deixando que outros venham atrás, realmente se beneficiando de todo esse trabalho que ela fez para ela, mas não só para ela, para toda a profissão da arquitetura paisagística brasileira. Por quê? Porque Rosa simplesmente congregou todos os profissionais atuantes da área e fundou a ABAP, Associação Brasileira de Arquitetos Paisagistas, que foi muito importante para muita gente. E muito mais que isso, Rosa foi um exemplo de como atuar profissionalmente, educando clientes, abrindo mercados, atuando profissionalmente na área de projetos, fazendo coisas lindas e muito importantes, como, por exemplo, o projeto da Avenida Paulista, o projeto do Vale do Anhangabaú. Infelizmente, esses projetos tão valiosos já não existem mais. Em Belém fez muitos projetos fantásticos, em especial o Mangal das Garças. Foi vencedora do Parque da Juventude, juntamente com a Flávio Gasperini, que também desenvolveu o projeto de reformulação ali do Carandiru. Um exemplo emblemático a ser estudado para as pessoas que querem aprender a fazer um parque. E, logo depois de formada, ela teve a oportunidade de ganhar uma bolsa e fazer uma viagem de estudos aos Estados Unidos. E, realmente, lá ela encontrou pessoas importantíssimas do paisagismo, como Garrett Ekbol. Entrou em contato com Ian McHarg, que estava ali no auge, fazendo o seu livro Design with Nature, que desenvolve toda uma metodologia para se trabalhar na grande paisagem. No caso lá, ele já começava a usar computador e aqui nem se pensava nisso. Rosa traz esse conceito do planejamento da paisagem regional, né? Do planejamento paisagístico, batalha muito para abrir o mercado nesse sentido e talvez sem saber que é exatamente esse o grande futuro do paisagismo universal e, em especial, do paisagismo brasileiro. Bem, com toda essa carga de emoção, cheguei agora, dia 15 de outubro de 2022, às 11 horas da manhã, para um brunch numa confeitaria charmosa, linda. E logo ali vi Rosa sentadinha, envolta por vegetação, num jardim muito bonito, muito charmoso. E um pouco ansioso, notei que seria uma comemoração mais intimista, porque ali estavam familiares, pessoas amigas e aquelas também que trabalharam durante um bom tempo com Rosa e também se tornaram amigos próximos. E foi uma maravilha rever pessoas que a pandemia nos afastou. Vi ali a Cissa Gorski, maravilhosa paisagista, que aliás tinha feito todo o projeto desse espaço onde a comemoração estava acontecendo. Para Cissa, a Rosa é muito mais do que uma grande mentora. Rosa é tia do arquiteto Michel Gorski, com quem Cissa é casada.
Revi também a Lúcia Costa. Lúcia com Cissa fizeram o livro da Rosa, que é um livro maravilhoso, um livro que conta a trajetória da Rosa, mas também a trajetória do paisagismo brasileiro. E dentro desse livro, olha que loucura, todas as pessoas citadas são biografadas com textos em 3 linhas. Então são biografias resumidas e sintéticas de todos aqueles que contribuíram direta e indiretamente com o paisagismo brasileiro. Foi muito bom conversar com a Nina Weisman, outra grande arquiteta paisagista que foi presidente da ABAP. Conversei com Luciano Fiaschi. Luciano Fiaschi é uma figura muito importante para mim, porque ele me ensinou muita coisa. E sempre foi uma pessoa generosa, bacana, que eu admiro demais como profissional e como pessoa. Com a Josi, a super secretária da Rosa, que também é secretária da ABAP. Reencontrei Luísa Meles, pessoa que eu conheço há muito tempo, aliás, conheço a mãe dela, e ela me disse que eu que acabei indicando para que ela trabalhasse na Rosa. Olha que coisa maravilhosa. Encontrei a Gláucia com seu marido, Zé Luiz. Enfim, muita gente querida que eu estou mostrando aqui nessas fotos para vocês. Mas o momento mais emocionante para mim foi aquele que eu tive a oportunidade de ficar pertinho dela, abraçá-la e segredei no seu ouvido: Rosa, você é necessária, você foi e continuará sendo sempre muito necessária. E aí Rosa derramou uma lágrima e eu muitas. Fiquei muito emocionado quando ela disse: Benê, eu gosto e admiro muito você. Gente, foi um momento mágico. Vocês não sabem a emoção que eu tive quando eu vi essa frase tão importante para a minha vida e para a minha carreira. E foi nesse momento que passou um filme na minha cabeça. Eu vi Rosa menina lá em São Roque, depois chegando em São Paulo, entrando na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, colega de pessoas tão importantes como Nestor Goulart Reis Filho, um grande historiador da arquitetura brasileira. Foi colega e muito amiga de Miranda Magnoli, outra pessoa que dedicou sua vida ao ensino da arquitetura paisagística no Brasil. Aliás, ensinei por vários anos na disciplina de paisagismo, grupo capitaneado por Miranda Magnoli, que também foi minha orientadora na pós-graduação, no mestrado da FAUSP, de onde nasceu meu livro Criando Paisagens. E aí também nesse curso Rosa conheceu o colega Vladimir Clias, com quem acabou se casando. E depois veio a ser mãe do Paulo e da Soninha, mas sempre dividindo a tarefa de mulher, de mãe, com a empresária, que abriu ali um campo espetacular para todos nós. Lembrei de Rosa contando que logo depois que ela fez aquele trabalho maravilhoso de praças em São Paulo, juntamente com Miranda Magnoli, sugerindo para a prefeitura a criação do DEPAVE, que realmente acabou acontecendo. Vi Rosa criando a ABAP, que eu tive a oportunidade de participar desde a primeira reunião ali no seu escritório, depois na festa de fundação da associação lá na FAU Velha, com a presença de Roberto Burle Marx. Meses depois, vi Rosa desesperada para organizar o primeiro congresso da IFLA no Brasil, lá em Salvador. A IFLA, que é a Organização Internacional da Arquitetura Paisagística no Mundo. Rosa conseguiu patrocínio, ali fez das tripas coração para realmente realizar esse congresso, e foi um sucesso, que colocou a arquitetura paisagística brasileira, juntamente com Roberto Burle Marx, que obviamente já era conhecido, como uma forte expressão no mundo. Depois vi Rosa também ensinando, fundando ali no Mackenzie, a disciplina de arquitetura paisagística.
Rosa também criou o ENEPEA, que é o Encontro Nacional de Professores de Paisagismo em Escolas de Arquitetura, e participou ativamente da SEMPLA, que era a Secretaria de Planejamento do município de São Paulo, fazendo ali trabalhos fantásticos, desde praças de vizinhanças até parques metropolitanos. E foi exatamente Rosa, nessa secretaria, que batalhou para a contratação do levantamento da vegetação significativa do município de São Paulo. Olha que naquela época apenas Berlim tinha feito um trabalho como esse. E eu tive a honra de realizar, juntamente com Luciano Fiasco e a Madalena Ré, esse trabalho maravilhoso e que até hoje é utilizado como referência para a preservação da vegetação em São Paulo. E esse trabalho foi tão importante que Rosa, quando sai da secretaria, nos convida para abrir a CRAF, que vem a ser Clias, Ré, Abude e Fiasque. E a CRAF viria a ser uma empresa para fazer trabalhos nas grandes escalas de planejamento regional e também desenvolver EIAS-RIMAS, que são estudos e relatórios de impactos ambiental. Mas era uma empresa que seguia à risca aquilo que a gente achava que deveria ser e realmente muitas vezes a gente ia contra os interesses dos nossos clientes. E era uma empresa que tinha consultores espetaculares, do nível, por exemplo, de um Aziz Absaber, o maior geógrafo do Brasil. Em 2019, Rosa foi a primeira mulher a receber do IAB, o Instituto de Arquitetos do Brasil, o prêmio Colar de Ouro. E também, anos atrás, a ABAP fez uma homenagem a essa mulher fantástica, estabelecendo o prêmio Rosa Clias para trabalhos de graduação de escolas de arquitetura do Brasil todo que tenham como tema arquitetura paisagística. Bem, pessoal, rememorar isso tudo foi muito emocionante. Foi uma delícia fazer esse vídeo para compartilhar com vocês um pouquinho do valor dessa mulher excepcional. Vou terminando por aqui, deixando para todos vocês aquele nosso carinhoso e costumeiro abraço.